Olha, agora fecha. Fecha aqui. Isso, agora vai aí no outro. Olha ovelha. As ovelhas fazem mé. Como é que a ovelha faz? Mé. Muito bem, agora fecha de novo. Da onde vai? Isso, agora vai lá. Isso. A vaca. Como a vaca faz? Mu. Muito bem. Vai lá. Fecha. Tuca, tuca. Fala, não pode. Quem é? Au. O au-au, como o au-au faz? Muito bem. Agora fecha lá. Isso, agora a gente vai pro... A ovelha faz mé. A ovelha nós já vemos, agora aqui. O patinho, vai no patinho. Como o patinho faz? Quá, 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 quá. Agora fecha. Muito bem. Agora vamos escolher quem? O cocô. Como o cocô faz? Como o cavalo faz? É? Muito bem. Parabéns.